Olá, pessoal. Boa tarde. Tudo bem com vocês? É um prazer enorme estar aqui, um prazer muito grande estar aqui com vocês. Eu gostaria, por favor, de pedir só um único segundinho para ajustar o som que está tendo um retorno e aí a gente já continua. Habilitou? Pronto. Pronto, maravilha. Então, mais uma vez, aí o som ajustado. Então, boa tarde a todos. É um prazer estar com vocês, né? Nós estamos seguindo aqui no evento de responsabilidade social, né? A Semana de Responsabilidade Social organizada aí pelas instituições de ensino, né, da Cruzeiro do Sul. Eu estou aqui enquanto representante da minha instituição, né, que é o Centro Universitário de João Pessoa, UMP. E gostaria de conversar com vocês nessa tarde um pouquinho sobre responsabilidade social, né? E para isso, eu vou compartilhar com vocês aqui os slides da apresentação que eu fiz com muito amor, com muito carinho para vocês. E aí, na sequência, eu já me apresento e falo um pouquinho de por que que a gente consegue falar sobre responsabilidade social, tá? Então, um minutinho que eu vou compartilhar com vocês. E mais uma vez eu digo que é uma tarde de muito carinho e muito amor, porque de verdade eu preparei essa fala para vocês com muito amor, porque o amor é o sentimento mais poderoso da Terra. E se a gente dedicar amor naquilo que a gente faz, na fala que a gente diz com as pessoas, com a família, com os amigos, com os colegas de trabalho, as coisas dão certo, né? Então foi uma fala preparada com bastante amor, com bastante carinho e envolveu muito amor, porque ela foi feita a muitas mãos e mãos amorosas, né? Então, mais uma vez, boa tarde, né? Primeiro, sejam todos bem-vindos, né, meus colegas de trabalho, a comissão organizadora do evento, a quem eu agradeço pelo convite, né, que eu estou sempre sendo convidada para vir falar um pouquinho. Muito obrigada, então, pelo convite, obrigada por vocês estarem aí, obrigada pela participação das demais instituições parceiras, né, e o meu muito obrigado a todos os meus alunos de pesquisa e de extensão que me ajudam a compor, né, todos esses resultados que a gente veio trazer para vocês, né, que são os projetos Laboratório de Ensino e o UMP Sustentável. Então, obrigada a vocês por construir comigo o que a gente veio mostrar e obrigada a todos por estarem aqui pelo convite, né? Então, dando seguimento aqui, eu queria dizer a vocês que nessa Semana de Responsabilidade Social, nós preparamos para vocês uma fala que fala sobre a construção de material didático com materiais recicláveis. E esta é uma das ferramentas que eu posso usar para estar atuando com responsabilidade social. Então, é só um pedacinho daquilo que é responsabilidade social. E a gente trouxe, então, um exemplo de como trabalhar com criação de material didático com recicláveis, e junto a gente trouxe uma amostra fotográfica, que é para a gente mostrar que faz aquilo que a gente diz, porque falar é fácil, mas fazer fica mais fácil ainda. Então, a gente trouxe para vocês o como e mostrando o resultado. Por isso, a gente pensou numa fala sobre criação de material didático utilizando recicláveis e também uma amostra fotográfica do que a gente já fez, né? Uma das ferramentas que a gente pode executar para trabalhar a responsabilidade social, né? Então, já que eu vou falar um pouquinho sobre isso, me permitam que eu primeiro peça licença para entrar aí na sua casa, né? E estar aí com vocês. E se você eu vou poder entrar na sua casa, no seu ambiente de trabalho, estar aí com vocês, então
Vocês também entram na minha casa, então eu também dou licença a vocês nesse momento a estarem comigo aqui, né, nessa fala da gente, nos ambientes familiares, e portanto já peço desculpa se eu tiver alguma interrupção, que provavelmente a gente tenha no mínimo mais cinco. Mas então a gente segue, né? Meu nome é Cláudia Reis, eu sou professora dos cursos de biomedicina, nutrição, farmácia e biologia, sou professora das modalidades presencial, semipresencial e da modalidade 100% EAD, e também sou coordenadora dos cursos de biomedicina e nutrição presenciais aqui do Centro Universitário de João Pessoa, UNIP, Cruzeiro do Sul. Então, aqui, a minha pequena bagagem me ajuda a trazer para vocês alguns exemplos de responsabilidade social que eu apliquei aqui com os nossos alunos e nossos professores e que funcionou, né? Então, essa é a minha apresentaçãozinha para vocês. E aqui eu começo com uma primeira fala, que é a fala que a gente tem que pensar o tempo todo, sempre, quando a gente for fazer alguma coisa, seja o que for, seja pessoal, profissional, né? A gente tem que refletir o motivo pelo qual nós estamos fazendo aquilo. Se a gente fizesse isso sempre na nossa vida, a gente não fazia nada errado. Eu tenho que pensar qual é o objetivo de estarmos aqui. Por que nós estamos aqui reunidos hoje à tarde? Para discutir responsabilidade social? Ótimo, vamos discutir responsabilidade social. Mas por quê? Porque eu preciso que essa reflexão de responsabilidade social tenha um resultado na minha vida, pessoal ou profissional. Então, para ter um resultado, eu preciso refletir, elaborar uma hipótese, se é bom, se é ruim, se dá certo, se não dá, e eu tenho que testar as minhas hipóteses. E aí eu testo as minhas hipóteses, mas eu testo como? Em que momento? Em vários momentos da minha vida. Eu posso testar no âmbito profissional, no âmbito pessoal, né? Então, a primeira reflexão, qual é o objetivo de estarmos aqui? A gente precisa refletir sobre responsabilidade social, né? Refletindo sobre responsabilidade social, eu trago a reflexão: qual é a minha responsabilidade social enquanto profissional? O que que eu faço? O que que me leva a essa reflexão? Segundo, eu preciso pensar: qual é a minha responsabilidade social enquanto cidadã? E qual é a minha responsabilidade social enquanto membro da minha comunidade, do meu bairro, do meu grupo, da minha família, né? E eu faço a reflexão de o que é, por que que eu estou aqui? Para discutir responsabilidade social, mas então vamos separar como é que eu vou refletir isso? Eu vou refletir no meu âmbito profissional, pessoal, e vou ver o que que isso pode impactar positivamente numa mudança na minha vida e na vida daqueles que estão comigo, né? A gente sempre precisa partir dessa reflexão. Mas aí vai surgir aí um pensamentozinho pessimista que vai dizer assim, tá. E ela está achando que a gente tem tempo de ficar filosofando assim o dia inteiro. Sabe o que é isso? É aquele pensamento pessimista que fica ali buzinando no seu juízo. E sabe os pessimistas? Eles estão lá, ó, no mundo sombrio. Lá no mundo dos pessimistas, tudo dá errado. Ninguém pode refletir, ninguém pode discutir, ninguém pode mudar. Lá no mundo sombrio dos pessimistas, eles já acordaram de manhã e bateram o dedão na quina do móvel. Eles já saíram bravos, espraguejando e abriram a porta do banheiro com força, derrubaram a escova de dentes no vaso sanitário. Ficaram irados, saíram, foram para a cozinha fazer um café, chegaram lá, não tinha mais gás. Esse é o mundo sombrio do pessimista. Não é lá que a gente vai estar. Eu vou trazer vocês para cá. Para o mundo do otimista, se esse pensamentozinho pessimista ficar aí buzinando, dá tempo, é fácil, a gente consegue aqui, no mundo colorido do otimismo, a gente faz tudo da melhor forma. E sempre que a gente faz alguma coisa, ela tá ótima. Depois, se a gente quiser, a gente pode refazer, né? Então é para cá, para essa reflexão otimista, fácil, que a gente vai trabalhar, tá? Então, já que a gente tem que refletir sobre as responsabilidades, vamos começar pela reflexão de qual é a minha responsabilidade social enquanto profissional? E aí eu fiz uma apresentaçãozinha breve e disse, eu sou professora. Então eu vou trazer para vocês um exemplo de como é que a gente pensa em responsabilidade social enquanto professor. Mas se a minha profissão não é essa, então eu vou refletir para dentro da minha profissão. Como é que eu reflito sobre minha responsabilidade social dentro da minha profissão? Então o meu exemplo, como professora, é pensar como professora. Então,
Como é que eu vou trabalhar responsabilidade social enquanto professora? Primeiro, vou me reportar lá para a realidade, para o contexto no qual eu sou professora da educação básica ou fundamental, numa periferia qualquer. Então, nesse momento, minha responsabilidade social é fazer com que a minha aula não seja boa, seja sensacional, seja a melhor aula, porque esta aqui vai ser a melhor opção que aquele aluno da educação básica, fundamental ou superior, lá da periferia, tem naquele momento. Então, eu estou tirando meu aluno da rua, estou colocando meu aluno aqui dentro da minha sala de aula, seja no presencial ou seja em modo remoto emergencial. Agora eu vou mudar de contexto. Eu sou professora da educação básica, fundamental, superior, né, ensino médio, lá numa região de, vamos dizer, de uma condição social mais favorável. Então lá, minha aula também tem que ser sensacional, porque ela tem que ser mais interessante do que o iPhone novo que o meu aluno tem, porque agora é outro contexto, né? Então minha aula tem que ser não boa, mas maravilhosa. Para seduzir o meu aluno a estar comigo, e estando comigo, ele está se profissionalizando, ele está mudando ali a história que foi traçada, ele está dizendo que ele quer melhor, ele está mudando a qualidade de vida porque ele está ali comigo, não está fazendo outra coisa. Então, o contexto da responsabilidade social enquanto professor é fazer com que minhas aulas sejam maravilhosas, sejam sensacionais, e eu não cometa o erro de pensar que dificultar as coisas é qualificar as coisas, porque não é. Dificultar é dificultar, qualificar é qualificar. Eu não posso cometer o erro para minha aula ser sensacional de que aumentar o número de tarefas é qualificar. Também não é. Isso é quantificar, não tem nada a ver com transformar numa aula sensacional. Então, eu preciso fazer as reflexões de como é que eu transformo o meu momento profissional num momento excelente para fazer com que as pessoas que deveriam estar comigo estejam comigo e não estejam fazendo outras coisas. Se é um contexto, né, de uma situação de ensino básico, superior, fundamental, médio, enfim, né, de uma situação econômica desfavorável, que eu evite que meu aluno esteja na rua. E se ela é numa condição econômica favorável, que minha aula seja mais sedutora do que as milhões de outras coisas sedutoras que acontecem junto. Então, eu preciso ser mais interessante enquanto professora do que qualquer outra coisa interessante que aconteça naquele momento para fazer com que ele esteja ali comigo, para eu cumprir o meu papel social da educadora que eu quero ser. Então, eu preciso que minha aula seja mais interessante agora no modo remoto emergencial do que qualquer outra coisa que está ali, ó, na abinha do lado, é só ali clicar na outra aba e ir para outro lugar e viajar o mundo pela internet. Então, eu preciso fazer esta reflexão de qualidade na minha profissão, e eu dei o exemplo do professor, para que as minhas aulas reflitam a responsabilidade social que eu quero atribuir a elas, de formação, de formar não só um profissional, mas um bom cidadão, aquela pessoa que cumpre com sua responsabilidade social, né? E assim a gente vai traçando. Essa primeira reflexão é sobre como é que eu trabalho responsabilidade social dentro da minha profissão enquanto professora. Certo? Mas aí, então, para começar a conversar com vocês, eu vou lançar um desafio. E esse desafio, eu vou lhes dar 5 minutos para executar. Vocês precisam de 5 minutos para conseguir rapidamente aí duas folhas de papel A4, sulfite, ofício, folha de caderno, o que você quiser, até reutilizada. Duas folhas, uma caneta de qualquer tipo e uma régua. Não tenho régua, então pegue um livro, uma caixa de sapato, um cabo de colher, qualquer coisa que te ajude a fazer retas paralelas numa folha. Qualquer coisa, tá? Então, esse é meu primeiro desafio. Como isso é uma oficina, então nós vamos trabalhar. Então, eu preciso que vocês aí, 5 minutinhos, vão buscar duas folhas de papel, uma caneta, uma régua e olhem ao redor de vocês e vejam aí qualquer objeto que vocês tenham pequenininho. Pode ser uma tampinha de garrafa, uma borracha, um apontador, uma tampa de caneta, qualquer coisa. Pequenininha. Não achou? Vai servir a caneta,
tá bom? 5 minutinhos, 14h15, 14h20, a gente vai voltar aqui e você vai estar com todo o seu material aí para a gente dar início à oficina, ok? Combinado? Vamos lá, todo mundo. 5 minutinhos para encontrar o material que eu solicitei. Voltamos já.